Bom dia! Olá! Olá, motora, beleza? Beleza! Já estamos atrasados. E quando o ministro aparece perdido? Você está me secando pela boca! Seu filho da puta. Vá tomar num caneco! Você é um ignorante. E aí, man? Esse é o tal do mula.
espaço, um freezer e temos até alguns gelados aqui dentro. Sim. Deveria ir mais rápido. Não. Estou ficando com medo. É mesmo, é? Oi, tudo bem? Tudo legal. Bom dia. Olá, tudo bem? Bom dia. Thank you.
Alô? Das fahren.